Fala galera, bom dia, bom dia, bom dia! Terça-feira, dia 25 de junho de 2024, iniciando mais um dia a dia na oficina. Pra quem não sabe, hoje dia 25 de junho, dia do imigrante. É, meu jovem, praticamente toda a população brasileira aí é dependente de imigrante, com exceção do povo indígena, né? Aí eles são da terrinha mesmo. Bom, galera, vamos iniciar nosso dia a dia na oficina. Hoje, terça-feira, dia quente, ensolarado, piscou, o pátio lotou e vamos que vamos. Sem enrolação, Leandro. Vamos lá. E virando a câmera. Bom, galera, tá ela aí de volta. Toyota Hilux. Hilux é aquela que a gente trocou. Radiador, já verificamos ali, tá tudo ok com o radiador, mas olha o tanto de fumaça que esse carro tá soltando, hein? Cliente, ó. Não sei se tá aparecendo aí no vídeo. Tá tudo no viado aqui. Bom, galera, Hilux. O cliente estava andando a 70 km por hora, o relato dele. Viu? Começou a sair fumaça pelo retrovisor. Na verdade, ele viu pelo retrovisor saindo fumaça lá para trás. Ele então colocou no guincho o carro e partiu aqui para a oficina. Alguma coisa estourou ali, tá passando óleo para o escapamento aí, para a combustão. Tá queimando bastante óleo aí. Então, chegando para diagnóstico aí, Hilux. Desliga aí, Thiago, nós vamos morrer aqui. AML, galera, vamos passar pro cliente aí, mão de obra e peça para trocar aquelas buchas da caixa. Troca só as buchas, galera. É uma peça separada ali. Bom, aqui carro de hoje, chegou ontem. Mitsubishi L200 2022. Esse carro tá com 98 mil quilômetros, carro de empresa, né, galera? Mas carro bem novinho aí, todo revisado. Primeira vez que esse carro vem na oficina. Esse carro quem mandou pra gente foi o Léo Castro, lá da Único Dono. É, meu jovem, acessa aí no Instagram aí, @Único Dono. Vou marcar ele aqui embaixo. Galera, quer mexer com carro bom aí, ó, procura o Léo, carro de qualidade. Se eu não me engano, a loja dele fica em Vila Velha, mas ele vende mais online. Bom, revisão aqui por conta do Léo, meu jovem. Acabou de vender duas L200 para essa empresa aqui. Mas ele tá entregando o carro revisado. Então entrou aí para revisão. Vamos fazer as verificações, sistema de freio, suspensão, trocar óleo, filtros, entregar o carro aí, filezinho pro cliente. Bom, galera, a Journey mostrei ontem, BO de motor. Tem que abrir esse motor, a gente aqui não mexe com esse motor. Procurar alguém aí que mexe. Algumas oficinas aí já se especializaram em São Paulo. Você tira o motor, manda pra lá, os caras mandam o motor zeradinho, todo revisado aí pra você. Dependendo da situação, se eles tiverem um lá, eles ficam com o seu e mandam outro aí à base de troca. Muda só a numeração do motor ali, questão burocrática de Detran, qualquer despachante aí desembola isso aí. Só precisa da nota fiscal do motor e da nota fiscal da oficina mecânica dos serviços, da oficina que fez a troca aí do motor, para acertar essa documentação. Bom, vamos lá, galera. Dona Marli tá aí. Ô, Dona Marli, dá tchau, Dona Marli. Bom, galera, aqui box 3, carro de hoje, Nissan Sentra 2.0 2016, tá com 62 mil quilômetros, fazendo aí revisão. Esse carro já é cliente, pediu para verificar aí questão de vibração. A gente tinha, na última revisão dele aqui, a gente tinha condenado folga no coxim. Vamos confirmar aí e atualizar o cliente aí. DLBO. Bom, aqui carro de ontem, box 4, Jeep Renegade em execução, galera. O que mais temos aqui? Honda Civic tá vindo para o elevador, já iniciando a execução. Honda Civic, o cliente vai viajar hoje ainda. Pediu só para trocar o óleo e todos os filtros e vai retornar aí para revisão. Obviamente, vamos verificar aí freios, fluido de freio, disco, pastilha. Tá indo pegar a estrada aí. Se tiver com freio no osso, complicado, né, galera? Acabou de sair da oficina, não vou nem olhar o freio do carro. Bom, vamos lá. Hyundai HB20, carro de hoje.
Cadê a ordem de serviço? Já tá aí em diagnóstico. Diagnóstico completo, galera. Primeira vez esse HB20 vem aí. 2017, está com 89 mil quilômetros. Pediu para verificar sistema de arrefecimento. Galera, todas as revisões aqui, a gente verifica o fluido do sistema de arrefecimento. A gente mede aí com refratômetro, proporção de aditivação que está no sistema. Fora a verificação visual aí de sujeira, né? Bom, é a primeira vez que esse carro tá fazendo revisão fora da concessionária. Tá escrito aqui na ordem de serviço, todas as revisões dele foram feitas até hoje na concessionária. É aí que vem o pulo do gato aí, a pegadinha, né, galera? A gente vai olhar, tá tudo no osso. Vela, arrefecimento, freios. Concessionária, a galera tá acostumada a deixar o carro lá de manhã, pegar na hora do almoço, pega no mesmo dia. Revisão programada lá, eles têm os itens, já troca e entrega o carro, galera. Poucas verificações. O objetivo lá é vender carro, não é vender serviços. Esses carros aí, 5 anos de garantia, depois de 5 anos que começa os BO. Vamos olhar a questão de correias também. Tá com cara de que nunca foram trocadas essas correias aqui. Bom, a Ford Edge, motor já no lugar, já colocou água, mangueiras conectadas, chicote conectado, está faltando colocar a bateria. Tá aqui em teste de pressão. Botamos aqui, ó, 1.6 bar de pressão. Tá paradinho aqui, já tem mais de meia hora. Não tá apresentando vazamento. E aqui no box 9, aguardando chegar a peça. Aguardando não, já chegou, meu jovem. Tá na mão aqui o coxinho ali do câmbio, coxinho superior. Tá em ressalva aí o inferior. A princípio ele tá bacana. Bom, a HRV já finalizou agora regulagem de válvulas. Não deu tempo de eu mostrar aí pra galera, mas eu passei aqui mais cedo. O motor tá limpinho, galera, sem borra, sem carbonização. Tá aqui o procedimento, ó, passo a passo, via Doutor IE. A gente imprime lá, galera, ó, passo a passo para fazer regulagem de válvulas, para não errar aí procedimento nenhum. E aqui no box 7, Corolla continuando aí a execução. Corolla ainda tá com o motor aberto. A tampa lateral já foi colada, o motor já foi colocado no ponto, fazendo aí os últimos ajustes, conexão ali de mangueiras. Corolla então quase pronta ali. Bom, aqui tem outro Nissan, carro de hoje. Vamos ver. Esse é o Versa. Nissan Versa 2014, 51 mil quilômetros. Tá reclamação aqui de luz de injeção acesa. E o carro, a luz acende e o carro começa a perder força. Depois não liga mais. É, meu jovem, já vi esse defeito aqui, hein? Vamos ver que erro que tá dando aqui. Tá dando falha de borboleta no scanner. Bom, vamos ver aí se esse TBI, o que tá acontecendo. Pode ser pedal de acelerador, pode ser módulo. E vamos medir aí a bomba de combustível, né? Às vezes falta combustível aí, a central fica louca, perde referência. Vamos testar a bateria, pode ser uma bateria ruim, galera, dá esse tipo de falha aí. Então, em diagnóstico aqui, o Nissan Sentra. Sentra não, Versa. Já vi que eu vou começar a confundir. Tem um Sentra lá e o Versa aqui. O Versa aqui e o Sentra lá. Já vou começar a confundir daqui a pouco. Bom, galera, aqui, carro de hoje, BMW X1. Essa X1, ela é 2020, 71 mil quilômetros. Tá bonita, hein? Bom, galera, aqui na X1, reclamação de barulho de suspensão na dianteira. O mecânico deu uma volta com o cliente, já viu aí que parece ser barulho de bieletas. Nesse caso, galera, teste simples, a gente remove as bieletas e dá uma volta no carro sem bieleta. O barulho parou, troca a bieleta, fica em ressalva aí bucha da base estabilizadora. Dependendo da folga que tiver, a gente já passa. E reclamação DRL lado direito tá fraco. DRL, galera, tem muito para onde correr não. Alguns modelos você troca o módulo do DRL, que resolve,
Exemplo aí, Audi Q3. Q3 dá muito. Troca o módulo do DRL, tem dois módulos. Um do DRL e um do farol, que resolve. E tem carro aí, tem modelo que não troca o módulo, tem que trocar o farol completo. O LEDzinho do DRL não tem como trocar. Beleza, meu jovem? Vamos ver qual é o caso da X1. Se dá para fazer troca aí do módulo, se troca só o farol completo. E o Civic tá aí, deixa eu confirmar aqui o que tá aprovado. Vai fazer troca de óleo, filtro de combustível, filtro de ar do motor e filtro de cabine, meu jovem. Já aprovado aí, tá indo para elevador. Bom, pessoal, daqui a pouco eu volto aí para atualizar a galera dos BO. Tem mais carro para chegar aí ainda, hein? Daqui a pouco eu volto. Valeu! Bom, galera, continuando aqui a nossa terça-feira, o pessoal parou para almoçar aí. Vamos dar uma volta aí no pátio para atualizar a galera aí dos BO. Bom, a HB20 saiu do elevador, mas já desenrolou aí o diagnóstico. Não, pera aí, esse HB20 é outro, meu jovem. Este é outro. HB20 2016, carro de hoje. Ah, esse aqui é um que chegou no guincho. Bom, o cliente relata aqui que o carro começou a ficar fraco, não desenvolvia, o giro subia, a velocidade não acompanhava, até que parou de vez subindo a ponte e teve que chamar o guincho aí. Bom, diagnóstico aí vai iniciar ainda, agora na parte da tarde. Esse carro chegou agora há pouco. Bom, o Nissan Versa ainda não foi para o elevador, aguardando. A X1 já iniciou o diagnóstico dela, o pessoal já deu uma volta aí. Questão de barulho, tô achando que já finalizou. Daqui a pouco eu volto nela aí para atualizar. Bom, Honda Civic 1.5 Turbo já executou aí troca de óleo, todos os filtros, bonitinho. Porém, o carro ficou em N ali no elevador, galera. A bateria dele descarregou muito rápido. Estamos dando uma carga aqui, vamos fazer o teste dessa bateria. Se ela estiver ruim, avisar o cliente. Pode deixar ele a pé aí nessa viagem que ele vai fazer. Bom, aqui no box 2, aqui sim a HB20 já fez o diagnóstico, já foi lá pra frente. Rapaz, olha o filtro de cabine, meu jovem. Tá pouco sujo, né, galera? Tá bem sujo aí, filtro de cabine. Filtro de ar do motor também, ó, já tá sujo do outro lado. Já tá passando sujeira aí, galera. Perigoso. E hora que um filtro saturado assim, ó, você tem redução de potência e aumento de consumo de combustível. Bom, HB20 aí aguardando então orçamento e aprovação do cliente. Vela já tá na hora de trocar, a gente já tem aqui uma fuga de compressão. Mas em comparação, galera, ó, de Iridium também, igual aquela vela de ontem que eu mostrei do HRV. Dificilmente desgasta, tá, galera? Essa pontinha do eletrodo aqui da Iridium, tá? É raro, é só mesmo quando o carro aí pega um combustível ruim, atinge alta temperatura. Bom, vamos rodar aqui no nossa extensão do pátio. Acender as luzes, né, galera? Bom, voltando aqui na ED. A ED tá sendo monitorada na pressão. Tá aqui, ó, paradinha, a pressão não baixou. Concluí aí a montagem para liberar a ED. Aqui no Fox falta montar o calço, coxim, para ir pro lugar. A Journey, vamos passar aí pro cliente, BO no motor. Aqui já iniciou diagnóstico. Nissan Sentra. É Sentra, Leandro, não erra não. Bom, galera, já montou aqui o trocador de calor. Deixa eu ver se ela... Vamos levantar para mostrar para vocês aqui a substituição que nós fizemos dos parafusos do trocador de calor. Vamos subir o carro aqui naquele passe de mágica, né? Tcharam! Bom, o carro tá no alto. O parafuso é esse aqui, galera, ó. Quando o parafuso tá original ainda, alguns carros que a gente pega aqui, esse parafuso tá travado, mas travado que você não consegue pegar na chave Torx, que é essa chave aqui. Então a gente tira ele, estragando ele dessa forma aqui, consegue remover sem estragar, danificar nada aqui no câmbio. Desculpa. E substitui por esse aqui, ó, de inox, sextavado, da mesma medida,
mesma rosca. Inoxidável, né, para não enferrujar. Troca os 3 parafusos. Na próxima desmontagem aí, for fazer troca do fluido da transmissão, ou for trocar o trocador de calor depois de um tempo aí, não vai passar por esse perrengue aqui. Então a gente já menos um problema aí no futuro. Renegade então em execução. O Civic está aguardando chegar as peças lá na retífica para montar o motor pela terceira vez, hein, galera? Tá dando um BO esse carro. Bom, ML aguardando. Olha quem voltou, meu jovem. Ford Escort. Galera, ele foi no eletricista para resolver a parte elétrica. Resolvido. O carro tá gerando, tá filezinho, parte elétrica aí. Aí agora a gente vai resolver a parte da direção hidráulica. Caixa de direção desse carro. Foi comprada uma remanufaturada, não acha nova. E o cliente rodou nem 500 km, só que passou quase um ano, passou mais de 6 meses. O pessoal lá que vende a caixa, negou a garantia. Então, infelizmente, vamos ter que levar essa daqui para reparo. Eles até fariam um reparo se a gente mandasse lá para São Paulo e tal, mas vai ficar o preço de reparar aqui e aqui a gente fica tendo a garantia local. Então ele vai para elevador para a gente remover essa caixa de direção para levar para o reparo. Depois de montado, vai ficar pendente apenas o BO ali do carburador. A boia dele ali está transbordando combustível. E vamos que vamos. A A3 está parada ali ainda, está em teste. Ainda não identificamos defeito não. L200 está aguardando para ir para o elevador. E a Hilux aí também. A gente já identificou na Hilux um vazamento de diesel, galera. Tá vazando diesel, mas fora do motor, mas está enfumaçando ali, tá estranho. Vamos ver aí se não é a bomba injetora. Algum BO ali tem a ver com combustível. Beleza, galera? Bom, daqui a pouco eu volto aí para atualizar a galera dos BO. Deixa eu apagar a luz aqui, né? O pessoal tá almoçando. E até daqui a pouco, pessoal. Valeu! Bom, galera, continuando a nossa terça-feira. Estamos aqui na Honda HR-V, fazendo aí barba, cabelo e bigode. Já fez regulagem de válvulas, olha, todos os filtros, freio. E agora fazendo aqui, meu jovem, troca completa do fluido do câmbio automático. No caso aqui da HR-V, transmissão CVT. Estamos aplicando aqui, ó, Motul Multi CVTF. É esse azulão aqui. Daqui a pouco ligar o carro, a máquina já está conectada no carro. Vamos ligar a máquina. Mas antes, vamos aplicar aqui, ó, Motul Transmission Cleaner. Produto aí específico para fazer a preparação da transmissão antes da troca. É um flush, famoso flush aí. A própria máquina aplica. O frasco ele tem um reservatório aqui lateral. Te abastece por aqui e a máquina aplica, a máquina faz a contagem ali de 10 minutinhos, carro funcionando em marcha lenta, já na temperatura de trabalho. Após o flush, nós iniciamos aí a troca. A máquina efetua a substituição do fluido com o carro ligado, o fluido em circulação, método aí por diálise. Por isso que a gente consegue fazer a troca completa 100% aí através da máquina. Meu jovem, troca completa do fluido da transmissão automática CVT, dupla embreagem, só aqui na Green Flame. Bom, vamos dar uma volta aí, fazendo aqui, ó, aquele talento no motor Toyota Corolla. Corolla só falta alinhar e limpeza do sistema de arrefecimento. Vamos ver se vai sair hoje, hein? Corolla, HR-V, o HR-V é para hoje. Falta só arrefecimento, bloco de alumínio. Não tá tão sujo o sistema. A limpeza trata-se ali simplesmente de tirar toda a água, aditivo velho que tiver no sistema e aplicar aí água desmineralizada e aditivo novo. Aqui no caso eu acho que vai usar um aditivo que o cliente forneceu. Bom, não, é na Renegade que aplicou lá o que o cliente forneceu. Bom, tá aqui o fluido, ó, Motul Multi CVTF. Ele atende aí a várias normas, principalmente a
Honda. Bom, galera, aqui em diagnóstico, L200, revisão. Já chegou outra L200 da mesma empresa, tá ali. Essa aqui chegou primeiro, a agenda de hoje. A outra é a agenda de amanhã. O Nissan Sentra ainda não aprovou. Prisma amarelinha, aguardando aprovação. Já liberou o elevador aqui. Vamos trazer para o elevador a Hilux. Hilux, carro de hoje. Na sequência vamos pegar no A3, hein, galera. Tem o Versa também, o Versa e o HB20. Foi um encaixe aqui. Não tão com pressa, vamos dizer assim. Mas a gente vai dar prioridade também. Beleza, Jora? Tem ali carro no arrefecimento também. Vai finalizar agora. É a Jeep Renegade. Tá quase, né, Matheus? Recebendo aí, ó, reservatório novo. Aqui tá usando é o Tirreno mesmo, né? Tá aqui, galera, ó, água desmineralizada. E líquido que nós estamos usando aqui, aditivo Tirreno HTE, base etileno glicol. Foi substituído também o reservatório completo da partida fria. Tá finalizando já, né, Matheus? Já alinhou. Sai hoje, hein? Bom, fica pronta hoje. E aí, chefe? Bom, galera, daqui a pouco eu volto aí pra atualizar a galera dos BO. Tem diagnóstico pendente ainda, hein? Vamos ver se vai ter alguma coisa mais grave aí. Esperamos que não. Daqui a pouco eu volto aí. Valeu! Bom, galera, finalzinho de tarde aqui na Green Flame. Toyota Corolla finalizando ali arrefecimento. HRV, o cliente vai precisar do carro, galera. Então, ele pediu para não fazer o arrefecimento hoje, porque poderia ter risco de não ficar pronto. Então, vai retirar o carro hoje e agendar para fazer. Tem que fazer, porque tá água pura ali. Não pode, tem que ficar aditivado aí o sistema. Bom, HB20 ainda não pegamos nele. BO aí, carro morreu. Vamos ver o que é. Iniciando aqui no Nissan Versa, falha de sensor TPS, sensor de posição da borboleta. Aqui vamos entrar num diagnóstico avançado. Já está aqui os equipamentos de osciloscópio. Vamos pegar ali o sinal do osciloscópio. Teste guiado aqui no PDL 8100. A gente sabe ali como é que é o sinal do TBI de posição. Vamos ver aí se o sinal tem algum ruído, se o sinal tá legal ali. Se tiver, é TBI. Se não tiver, a gente passa para testar lá no módulo. Pode ser BO de módulo ali também. Bom, já tá livre box 8. Aqui no box 9, trocando aí o coxinho. Veio errado a peça. Agora a peça veio certa. Essa aqui é a velha, ó. Tá cheia de silicone dos dois lados. Bom, já montando ali a peça correta. Vai a bateria pro lugar, desce o carro e vai para teste. Aqui na Ford Edge, finalizando a montagem. Hoje liga ela. Dá tempo não, hein, Kaique? Acho que dá sim. Não, falta meia hora ainda. Vamos que vamos. Bom, aqui na L200, tá finalizando aí. A gente já pegou alguns detalhezinhos, ó. Estojo aqui de roda, com a rosca comida, detonada aí a rosca. Tá vendo aí, galera? A porca que tava ali, a porca errada. Custamos tirar ela, mas conseguimos tirar. Atrás aqui tem um quebrado, um estojo quebrado. Cadê o quebrado? O quebrado ficou pra lá. A gente tá soltando aqui o tambor. Ver se ele vai. Ah, é ruim de ir, hein? Bom, tem um estojozinho aqui quebrado. Vamos passar também pro cliente. Fluido de freio tá bom, tem que trocar óleo, todos os filtros. Disco, pastilha, ok. Parece que o carro tá bem cuidado. Bom, galera, aqui é HB20 aprovado, Prisma Verde. Já tem algumas peças aqui iniciando a execução. Vamos ver o que aprovou aqui no Hyundai HB20 1.6 2017, 89 mil quilômetros. Veio fazer um diagnóstico completo. Bom, vai fazer aí troca do fluido de freio, filtro de ar do motor, filtro de cabine, filtro de combustível, TBI, limpeza do TBI com reparametrização,
troca do jogo de velas, a gente viu ali que tá bem ruim as velas. Correia de acessórios, limpeza do sistema de arrefecimento e alinhamento 3D. Aprovado então HB20, iniciando a execução. Aqui também aprovado o Prisma Verde. Vamos ver aí o que mais vai fazer no Nissan Sentra. Bom, galera, tá aprovado aqui. Troca das palhetas dianteiras, correia de acessórios, limpeza do sistema de arrefecimento, troca da bucha da bandeja dianteira, troca do coxinho do câmbio, reaperto técnico da suspensão, pacote de revisão Greenlight, que é a troca de óleo, todos os filtros, alinhamento 3D, balanceamento, higienização do ar-condicionado com ozônio. E por enquanto é só, meu jovem. Ainda não temos diagnóstico da Hilux. Vai para elevador agora. Ah, temos aqui a X1 aprovada, meu jovem. Barulho na suspensão dianteira. Vamos ver o que é que aprovou. Bom, galera, vai trocar as bandejas. Bucha estourada. Buchas da barra estabilizadora, bieletas. Vai fazer aí alinhamento. Tem que fazer, né? Vai mexer na suspensão dianteira aqui. E reaperto técnico da suspensão com o torquímetro. Então, aprovada aí a X1. Já tem peça ali, iniciar a execução. Vai para o elevador ali, já tem elevador livre. AML, aguardando aí a aprovação do cliente, vai ter que encomendar ao nosso lindo e maravilhoso pôr do sol aí, galera. Vamos finalizar, né? Galera, hoje o trânsito tá, o bicho tá pegando. Bom, a outra L200 vamos ver se amanhã à tarde ela vai para o elevador. Hilux ali tá na fila. Bom, galera, vamos finalizar aí com o nosso pôr do sol lindo e maravilhoso, nosso dia a dia na oficina. E já sabe, minha oficina de qualidade vem pra Green. Vem ser feliz, ligue já 3022-1400. E se não chamar, a Vivo aí tá sacaneando a gente, galera. Tem vezes que você liga e não chama. Bom, chama no zap então, 99893-1400. Vamos embora, até amanhã, valeu, fui!